Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório com uma história que vai além da lenda. No cemitério paroquial de Itajubá, no corredor que faz esquina com o corredor 13, está o mausoléu de Gabriela de Moura Fonseca, dama da sociedade itajubense e esposa de um comerciante bem conhecido e rico da época. E bem em frente, uma estátua de bronze em tamanho natural de Dona Gabriela. A estátua foi uma homenagem que seu filho mandou fazer em Paris e replica a única foto da mãe, que morreu aos 68 anos por causa de um AVC. Segundo dizem, ela odiava ser fotografada e teria sido surpreendida pelo filho tirando uma foto enquanto ela abria a porta de uma capela. A foto original também está exposta no mausoléu. Não se sabe por que a estátua teria ficado assombrada e nem quem foi a primeira pessoa a relatar alguma experiência. Mas há quem diga que ela já assombrava os ferroviários no galpão em que permaneceu por um tempo, logo ao chegar à cidade. Dizem que ela se mexia e mudava de lugar. Mas o que mais se ouve são as pessoas dizendo que é só escurecer para que a estátua comece a caminhar pelo cemitério. E existem relatos de pessoas que juram ter visto isso. Uma dessas pessoas foi uma mulher que contou estar muito deprimida pela morte recente de sua mãe e que alguns dias após o enterro foi visitar o túmulo. Ela estava concentrada, chorando muito, rezando, quando sentiu uma mão no seu ombro e viu pelo canto do olho a estátua de bronze ao lado dela. Mas quando olhou novamente, não havia nada. Os túmulos da mulher de bronze e da mãe da moça ficavam longe, sequer estavam no campo de visão um do outro. Por isso mesmo ela não soube explicar o que aconteceu, mas disse com certeza que depois disso conseguiu aceitar a morte da mãe e pôde seguir a sua vida. Outra história conhecida é a de um homem metido engraçadinho que aprendeu da pior maneira que não se deve zombar de lendas e nem dos mortos. Num dia de finados, ele achou que seria uma boa ideia brincar com a estátua. E aí ele colocava nela seu chapéu, fingia que dançava com ela, colocava o cigarro nas mãos da estátua e outras idiotices do tipo. Ao voltar para casa, já no começo da noite, por uma estrada rural, seu carro capotou, deixando-o em coma. O amigo que estava ao lado teve apenas alguns ferimentos, coisinha leve. E foi ele mesmo, o carona, que disse que o carro começou a zigue-zaguear pela estrada enquanto o amigo gritava para alguém soltar o volante. E antes de desmaiar, ele disse que a estátua estava fazendo aquilo com o carro, puxando a mão dele para o lado do precipício. Quem também tem muito medo da mulher de bronze são as crianças. Inclusive, alguns garotos contaram que estavam brincando em frente ao cemitério e viram que a estátua não estava em seu lugar em frente ao mausoléu, mas que a viram caminhando entre os túmulos. Saíram correndo com muito medo e juraram nunca mais voltar a brincar por ali. Dizem que não é bom que as pessoas saibam do dia do aniversário de Dona Gabriela, já que à meia-noite desse dia, ela desce a rua Bartolomeu Tadei e que se por um acaso alguém está subindo a rua, na mesma hora ela o agarra pela mão e aí essa pessoa nunca mais é vista de novo. Outro mistério é porque ela é sempre vista como a estátua e nunca como uma aparição, um fantasma. O único mistério nessa história toda que foi possível explicar foi a vez que nos anos 70 a estátua desapareceu do cemitério e apareceu pela manhã na praça central da cidade, deixando muitos moradores apavorados. Mas depois se descobriu que foi só mais uma brincadeira sem noção. Soube-se que alguns estudantes da escola de engenharia tiraram a mulher de bronze do cemitério e a levaram para a praça. Apesar de algumas pessoas mais velhas dizerem que a viram caminhando até lá. É uma lenda bem misteriosa e deixa muitas perguntas no ar. Como, por exemplo,
porque a estátua seria assombrada, ou porque, como eu disse, a mulher de bronze se manifesta sempre como a estátua e não como um fantasma. Bom, mistérios à parte, eu sempre vou repetir. Toda lenda vem de um fato, então nunca se pode duvidar totalmente. Logo eu volto, trazendo mais uma história que vai muito além da lenda. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite.